Olá, tudo bem? Júlio Teodoro aqui e hoje eu vou te ensinar como utilizar um fitoterápico no seu processo de emagrecimento. Não se esquece de me seguir lá no Instagram, Júlio Teodoro Coach, vai estar aparecendo aqui no link. Bom, não se esquece de se inscrever no canal, curtir esse vídeo, que o conteúdo de hoje está irado. Aqui nos cards vai estar aparecendo onde você pode encontrar medicamentos, suplementos, vitamínicos, para você poder estar adquirindo. Aqui no canal eu sempre trago algumas informações para poder enriquecer o seu processo de emagrecimento. E se você quer aprender de uma forma prática, mudando os seus hábitos, me segue lá no Instagram, Júlio Teodoro Coach. Lá eu trago um conteúdo dinâmico para você aprender na prática como emagrecer. E hoje eu vou estar falando sobre a Garcinia Camboja, como você utilizar a Garcinia Camboja para poder estar emagrecendo. Eu já falei aqui da Garcinia, aqui no canal, vai estar aparecendo aqui nos cards ou aqui na descrição desse vídeo, o vídeo onde eu falo como a Garcinia funciona. Hoje eu vou estar te ensinando como você utilizar, estratégias para você utilizar no seu processo de emagrecimento. Aqui não está para poder falar como ela funciona no seu organismo. Então, acabando esse vídeo aqui, vai lá, assiste e aprende como que ela funciona no seu organismo. Estratégias. Eu utilizo duas estratégias básicas para você estar emagrecendo e não sentir fome. Ela é um inibidor do apetite natural e tem duas estratégias bem práticas para você estar utilizando. A primeira é você utilizar ela antes do almoço e antes do jantar, então tomar duas vezes ao dia com doses mais elevadas, certo? De 800 miligramas a 1 grama a cada tomada. Então você utiliza lá 800 miligramas duas vezes ao dia, antes do almoço e antes do jantar. Ela vai te dar um nível, 30 minutos antes do almoço, 30 minutos antes do jantar, com dois copos d'água, ela já vai te dar um nível de saciedade bem alto, certo? Se você é do tipo de pessoa que sente fome o dia todo, gosta de utilizar outra estratégia, que é a seguinte: você tomar ela três vezes ao dia, com a dosagem um pouco menor, lá de 600 a 500 miligramas, 4 a 3 vezes ao dia. Então você pode estar utilizando, se for 3 vezes ao dia, utiliza às 10, às 3 e às 21 horas. Ou se você for tomar de 6 em 6 horas, 4 vezes ao dia, você toma tipo às 6, ao meio-dia, às 3 e às 21. Então para quê? Para poder preencher todo o seu cronograma do dia e te permitir sentir menos fome. Porque esse é o mecanismo de ação dela, te dar saciedade, diminuir a sua vontade de comer. Ela tem lá o mecanismo de ação, clica aí nos cards e assiste o vídeo. Então essas são as duas, três principais, né? São as três principais estratégias que eu gosto de utilizar no processo de emagrecimento, utilizando a Garcinia como medicamento natural no seu processo de emagrecimento. Se você quer contratar alguma consultoria minha, aqui embaixo, aqui tem um link onde você pode estar acessando e adquirindo algum dos planos de consultoria meu. Ou você pode estar adquirindo alguns dos meus cursos, dieta de 21 dias, receitas para você estar aplicando e fazendo uma alimentação extremamente saudável. Então tem diversas formas de você emagrecer, porque maneiras tem muitas. Então eu espero que você, esse vídeo, tenha te auxiliado de alguma forma de como utilizar a Garcinia Camboja no seu processo de emagrecimento. Duas vezes ao dia, três vezes ao dia ou quatro vezes ao dia. Isso aí vai depender bastante da dosagem que você vai estar utilizando. Recomendo fortemente você estar tendo o acompanhamento de um profissional que saiba o que ele está fazendo. As doses, as dosagens que você vai estar utilizando. Então procure um profissional e faça isso de uma maneira saudável e sem loucura. Então um grande abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!